Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM, o seu programa de caminhonete do YouTube. Manutenção de caminhonete 4x4, diesel, gasolina, flex, carro pequeno, movida a gasolina, tem de tudo, pessoal. Que nessa Santa Fé aí, ó, motor V6. Vamos dar uma olhada ali o que aconteceu. O cliente mandou um vídeo pra mim. Esse vídeo aí, ó. Viu como é que tá o vídeo? Saindo fumaça pelo carro. Falei, vamos pôr no guincho, traz aqui. Trouxe o carro, a gente descobriu o problema. Vamos ver se foi só isso ou se afetou o cabeçote. Primeiro a gente arruma o defeito, depois vê se agrediu o motor. E aí vamos mostrar para vocês a importância das ferramentas na oficina, pessoal. Dá uma olhada aqui, o nosso kit para ver vazamento em arrefecimento. Mestre Black tá dolorido hoje. E o Eugênio aqui, coloca pressão no sistema. Vamos ver. Ó, já foi em cima do aço. Ó, o barulho, ó, a mangueira vazando. Vem aqui, ó. Olha lá. Furinho na mangueira, pessoal. Viu aí, pessoal? Você coloca a ferramenta, coloca a pressão no sistema, ele já mostra na hora aonde tem vazamento. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora temos que providenciar essa mangueira aí. Turma, e eu tenho uma notícia que vocês não vão gostar hoje. Hoje é quarta-feira, amanhã eu tô indo pra Cuiabá de manhã cedo, ou seja, não teremos BDM de sabadão. Ah! E aí, pessoal? Vou deixar esse. Vou fazer esse meio vlog aqui. Como é que o pessoal fala? Meio daily vlog, né? Hoje à noite, pra vocês. Hoje, quarta-feira à noite. Tá aqui o Flash Neg. Tá trocando as tulipas desse Corolla. Trocando as tulipas. Flash Neg agarrado na orelha. Já tá montando. O menino de ouro. Ó, as tulipas, pessoal. Quem tem Corolla sabe. Viva bastante. Tulipa. Esse golzinho aqui, pessoal, tá fazendo serviço de motor. Vai ter um vídeo desse serviço semana que vem. Uma silverada ali mexendo no câmbio. Mexendo na quinta, pessoal, do câmbio. Tá o menino chinês agarrado na orelha do câmbio. Aí. Fazendo avaliação. Esse é o menino chinês. A Bandeirantes também fazendo a revisão diferencial e câmbio. Tem um vídeo dela. O SW4 fazendo troca de óleo, pivô e correia motriz, milionários do comando. E aqui a Ranger, pessoal, nós vamos tirar o cabeçote fora, vamos remover esse cabeçote da Ranger. Já começou a desmontagem do serviço. A Santa Fé deu problema de vazamento. Então, pessoal, como eu disse pra vocês, eu vou viajar. Moçada, vocês já sabem, né? Gravação interrompida, ligação recebida. Achei que era curtinho, não golei no modo avião e tocou o telefone. Muito bem. Então esse final de semana, pessoal, amanhã quinta, eu tô indo pra Cuiabá. E aí vou ficar sem gravar. Quinta, sexta, sábado, segunda, terça é feriado. Só vou gravar na quarta. Eu acho que vai ter, o BDM volta quarta à noite. Quarta, 19 horas, nosso horário. E postar vídeo são as 19 horas. Beleza? Então é isso aí, galera. Giro na oficina aqui na quarta-feira. Pra vocês ficarem sabendo, nós vamos ter uma pausa no BDM essa semana. Beleza? Então aproveita e faz o seguinte. Já que nós vamos ter essa pausa, você vai e assiste os vídeos antigos do canal. Tem vídeo de Hilux Flex. Pega o carro que você tem dúvida e vai lá naquela lupinha menor ali e clica o nome do carro ali. Tem vídeo de Hilux Flex, tem vídeo de montagem de motor de Hilux, se não me engano, 89. Tem vídeo, bastante vídeo interessante aí.
Tem vídeo, o 68 é vídeo de uma Triton. Vou botar esse vídeo aqui, ó. Esse card aqui, ó. É vídeo de uma Triton que fez a revisão de literal de 40 mil quilômetros. O carro nunca fez nada em 40 mil. Não trocou óleo, não trocou filtro, não trocou nada. Andou 40 mil, de 0 a 42 mil, até que quebrou o câmbio. Sem fazer nada. Dá uma olhada nesse vídeo, que interessante. Então é isso aí, pessoal. Até semana que vem, se Deus quiser. Deus abençoe todos vocês. Bom final de semana. E o BDM vai dar essa pausa aí. Tranquilo, turma? Tamo junto. E Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.